Hola, ¿qué tal? Aquí estamos Malú Rodríguez y yo juntos en este programa especial de la Fiesta de las Naciones de San Judas. Buenas noches y bienvenidos al Malú Visita. Hoy es día de fiesta. É isso aí, pessoal. Malú Rodríguez e eu decidimos encarnar o espanhol para vir conferir a barraca espanhola e as outras 12 barracas da Festa das Nações do Serviço Social São Judas, que chega à 24ª edição. A Malú tá toda de traje típico, prontinha para arrasar no espanhol, né, Malú? Oh, bem-vindos, claro. E aí, o que tem no programa hoje? Bom, é uma festa beneficente, como todos sabem, né? Que já se encontra na 24ª edição. É uma festa que vale a pena a gente participar. E vale a pena a gente estar aqui trabalhando. E sem contar que você aí de casa não sabia, mas eu tenho dupla nacionalidade, eu sou espanhola, né? Pareço turca, mas sou espanhola, hein, Arthur? Que nem você, né? É, eu também tenho descendência. Então vamos fazer jus e vamos fazer a entrevista? Vamos lá, vamos trabalhar bastante. Fique ligadinho agora. Primeiro dia da Festa das Nações, a tradicional Festa das Nações do São Judas Tadeu. Nós estamos na Barraca Espanhola, que acaba de ressurgir pela mão da Casa da Espanha, que tem na presidência o Nelson Lois. E eu estou aqui com o Ramon, que é o chefe mor, que está fazendo as paellas que serão servidas nesses dias. Nelson, esse resgate é um resgate cultural, é muito mais do que servir a paella, é importante para toda a cidade, né? É muito importante o retorno da Casa de Espanha, que está hoje assumindo a barraca espanhola. Depois de alguns anos, estamos resgatando tradição, a culinária, a cultura e tudo mais que se fala de Espanha. Alegria, muita alegria, porque o espanhol é alegre. Antes da gente falar da paella, conta pra mim quantos espanhóis tem mais ou menos, ou descendentes, ou com dupla nacionalidade aqui na nossa região. Você tem ideia? Olha, eu acredito que por volta de 10 a 15 mil em Rio Preto. Estão todos convocados a vir trabalhar, sim, na Casa da Espanha, a contribuir. Estamos convocando todos os espanhóis a comparecerem no edifício do Shopping Iguatemi, no 20º andar, onde funciona o Vice-Consulado Rio-Pretense e a Casa de Espanha na sala 2007, do 20º andar. Bom, e a escolha do Ramon não foi por acaso, né? Claro. Juan Ramon, essa paella aqui tá boa mesmo? Tá. Tenho certeza que tá. Eu aprendi, eu vim da Espanha com 7 anos. Eu aprendi lá no Mediterrâneo com a minha família. Então é uma receita que eu fui melhorando ela, fui evoluindo. Você faço uma, eu vou tirar isso, eu vou colocar isso. E a Casa de Espanha, ela voltou com a barraca, mas ela não voltou assim, ela voltou em grande estilo, né? Com paella, uma turma toda afinada. Você vê que tem a espanholada toda animada aqui, todo mundo auxiliando. E nem começaram a beber vinho ainda. Não, a sangria já começa. Então a alegria vem depois. Então, gente, prazer estar com vocês. Obrigado. E bom trabalho para todos nós, muito, né? Valeu, obrigado, valeu, muito obrigado. E é isso aí, eu estou aqui com o Júnior Villanova, ele é coordenador deste evento, a Festa das Nações do São Judas, que chega à sua 24ª edição, cada vez maior, com sucesso, aumentando barraca, como você pode ver aí, a barraca espanhola, também a tailandesa, e principalmente consagrando a tradição e fazendo bem, não é esse o teor da festa, Júnior? Sem dúvida, esse é o objetivo, que a gente consiga trazer a família rio-pretense, passar momentos agradáveis, comendo, como vocês viram aí, as melhores comidas, sendo representada por 13 nações, enfim, esse 24º ano nada mais é que uma preparação para o ano que vem, que é o nosso jubileu de prata, 25 anos, teremos atrações especiais, enfim, se esse ano já tem muita novidade, imagina o 25º. Esperem, mas nos prestigiem. Bailadores, bailadoras, quiero que ahora bailen con esta rica rumba. Olha só que bacana, aqui na barraca espanhola da Festa do São Judas, a presença do Toninho Cabreira e da Ângela. Eu tenho um monte de pergunta para você, assim, tipo, espanhol que precisa saber das coisas. Como é que eu faço
eu chego no vice-consulado, como é que eu me apresento? Como é que eu falo que eu estou aqui, que eu também sou espanhol, que eu também sou descendente? Olha, vai ser um prazer recebê-la lá. Qualquer descendente de espanhol, procure o vice-consulado. Lá é uma maneira de a gente poder relembrar um pouco, às vezes resolver aqueles problemas que nós temos no dia a dia, renovação de passaporte, atrás de algum documento. O vice-consulado é um resgate da história da comunidade espanhola lá em Rio Preto. Está de portas abertas para toda a comunidade, ou até mesmo aqueles que queiram conhecer um pouco mais da Espanha. Agora que eu já falei sério com ele, Ângela, e a festa? E a barraca nossa, gostou? Muito boa, a alimentação muito boa, tudo bonito, muito bem feito, muito alegre. Vocês estão de parabéns, todos os espanhóis. Então, bem-vindo, venha sempre. Arriba, Espanha! Arriba. Malu, tudo isso que a gente conferiu até agora precisou de muito trabalho, empenho, né, e alguns meses de criação aí pelo pessoal da Casa de Espanha. E essa pessoa que tá ao meu lado aqui, ó, que a gente já vê de cara que é um artista, é o Araguaí Garcia. Ele é o diretor cultural da Casa de Espanha e ele ficou à frente de toda essa decoração temática, essas coisas maravilhosas que você pôde conferir hoje no programa, como Dom Quixote, que você tá vendo aí, todos esses detalhes e cores. O porquê das escolhas que você fez? Olha, as cores são as cores da bandeira da Espanha, as rosas são uma flor de predominância. Elas não têm exatamente a representação para a Espanha, mas é uma flor que representa bem a Espanha. O Dom Quixote, não precisa nem falar, que é a grande obra de Cervantes, que é nosso... É a nossa Mona Lisa, né, da Espanha. Don Quixote é uma coisa inovadora, maravilhosa, é uma história que vale a pena ser conferida. E é o romance mais lido do mundo. Perfeito, então. Um sucesso na culinária, um sucesso na decoração e um sucesso na dança, no agito. Essa foi a barraca espanhola da Festa das Nações de São Judas. Muito obrigado, Araguaí, e sucesso para vocês da Casa de Espanha. Muito gusto.